Salve, salve, galera! Tá começando um documentário sobre... comédia de stand-up. Essa comédia de stand-up, no dia a dia, o bastidor da comédia de stand-up. Tô indo agora buscar Emerson Ceará pra gente encarar essa jornada. Boa diversão pra vocês. Valeu! Ouvintes de todo o Brasil, neste momento nós trazemos para vocês a melhor dupla do Brasil. Os brotinhos, eles que surgem na curva do caminho. Ah, já peguei ele e lá vamos nós para esse mini documentário que é stand-up comedy de raiz. Vídeo, vai ter vídeo no canal, vídeo de piada, vocês vão acompanhar como é que é a viagem, vão acompanhar tudo. São 5 shows em 5 dias, e stand-up de raiz mesmo. Olha aqui no GPS, primeiro destino, Pato Branco, senhoras e senhores. Lá vamos nós para 6 horinhas quase. 6 horinhas. E pau no cu do gato. Quero estar com você por um dia. Vou mostrar pra você quem eu sou. Vou te dar amor, carinho no dia. Colabore para gerar tudo. Beleza? Como é que estão as coisas? Não, tá aí, eu aqui um quadro que eu tô viajando com um velho aqui, ó. Isso aqui é velho! Você é velho! Você reclama de coisa avulso, cara. Não é coisa avulso, cara. É avulso. Você vai pra uma balada, você vai pra um bar. Aí fica aquela porra daquele som alto do caralho. A pessoa pra conversar tem que pegar e ficar falando. E aí? Como é que foi lá? Parado. Tem que ser som ambiente, tipo, nem a musiquinha que tá rolando aqui, ó. Nem tá rolando música, cara. O volume tá do 2. Você que é dono de balada, cara, abaixa a porra do som, caralho. Eu tenho que ficar 5 dias com esse cara ouvindo ele reclamar agora. Sempre que ele estiver reclamando, eu vou ligar a câmera, senhoras e senhores. Ó, que isso seja válido pra ambas as partes. Fechou, se eu pegar, pode ligar. Vou ligar. Esse é o Rio de Braga. Oi. Você fica atrás de mim, cara. É chato. A gente tá indo comer. Que alguém tá reclamando que tá com fome. Eu não tô reclamando que tô com fome. Não é, cara, porque tipo assim, é 1 da tarde. A gente tá no estrada. Se a gente não almoça agora, a gente vai pegar só macarrão frito. Chega no buffet, tem macarrão frito. E aí, agora a gente tá chegando aqui no Manila. Vamos almoçar e depois pegar a estrada. Mais 5 horinhas. Né, Ceará? Uma hora depois. Deu uma música agora. Conseguiu parear? Agora nós temos música. Música. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino. A gente resolveu parar aqui. Não foi pra isso. A gente resolveu parar aqui porque o Ceará falou que precisa cagar. Aí eu falei, tá, vamos parar. Aí ele falou, não é em qualquer lugar. Eu falei, tá bom, não é em qualquer lugar. Vamos parar num posto. Que meu cu é sensível. Aí ele resolveu escolher esse posto porque ele disse que é o melhor banheiro da região. Isso é um shopping, cara. Incrível, assim. Aquele sertão afora, meu berrante atopicando. Primeiro destino. Estamos chegando em... Tem aeroporto, olha lá. Via lateral, Alfredo Luiz de Bortoli, depois viria à esquerda na via lateral, Alfredo Luiz. Uma cidade bonitinha, hein, cara. Quer morar aqui, Jericó? Você quer dar o cu pra Pato Branco, cara? Acabou de chegar, chegou no primeiro hotel. Estamos entrando aqui no hotel. Estamos entrando no hotel ali. Sei lá. Fazendo a postagem. Chegamos em Pato Branco. Primeiro show.
vai vendo. Ligaram pro Emerson e falaram bem assim: ó, a gente não conseguiu o palco, a gente conseguiu o microfone. Graças a Deus, graças a Deus, a gente não precisa mais disso. Isso se chama ganância. Muita ganância, muita ganância. Estamos indo pra lá porque já vai começar, a gente vai chegar e já o pau vai torar. Pra comédia stand-up de raiz. Direto de Curitiba, Eduardo Jericó. Pato Branco, rolou, tá na conta. Valeu. Tá onde? Eu? Na casa do caralho. Eu tô aqui no quarto, cara. Vamos embora, vamos vazar. Vamos vazar. Vocês estão prontas, crianças? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito. Estamos, capitão! Lá vem ele. Santo segundo dia, turma. Saídos aqui de... Pato Branco. Vamos para Francisco, Francisco Beltrão. Beltrão. A noite de ontem foi incrível, foi bacana. Boa. Pô, alguns perrengues. Mas como o nome do mini doc é... Stand-up Raiz! É isso aí, turma. Acompanha a saga. Pois é. E pra onde sai aqui agora? Eu falou que sai pela saída. Que o nome é saída, né? É. Ah, tá escrito saída. Sabe ler? Bom dia. Paramos pra tomar um cafezão, porque perdemos o café do hotel. Café, estrada e fazer a correria pra ver se tem os trubisquinhos pra fazer o show. A gente não sabe se vai ter palco. A gente não sabe nem se vai ter microfone. Corre o risco da gente fazer duas sessões. Fábio, o que que tá mal-humorado? Eu só falei que a garrafinha, cara, era... Pela quinta vez, enfia a garrafinha no cu. Cafezinho tomado, agora é estrada. Partiu Francisco Beltrão. Ladies and gentlemen, senhoras e senhores, já estamos em Francisco Beltrão. Trão. Vai ficar de eco? Eco. A véia passou na porta. Chama, a véia, a véia. Chama, chama, Dale. Chama. Acunha. Acunha. A rocha. Chama, chama, chama. E é o seguinte, acabamos de almoçar, vamos pro hotel. É. Parece-me que vai ter duas sessões. É, parece-me. Parece-me. Me. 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 Até logo mais. Chegamos! Olha só! Eita! Ó! Na rodovia. Hotel de rodovia. Coisa mais linda. Que é isso, papai? Dividimos confidências. Mesmo estando longe, ele muitas errou. Vezes. O cantor errou. Olha, ó. Eu perdi a chance de ser feliz. Eu com revólver, eu faço desgraça. Eu
Nós chegamos a Francisco Beltrão, mais um hotel, mais um quarto, mais uma cama. E sabe o que eu fico pensando às vezes? Assim, o hotel é legal, o hotel é bacana, mas quantas pessoas já não dormiram aqui? Quantas pessoas já não deram a bundinha aqui? E a saia continua, a gente tá pé mais. Show, segundo show. O show é aqui, ó. Mais uma. Já partiu. Invertendo o papo de. Resolvemos mudar a exposição para ter mais espaço. Que é o seguinte, deu duas sessões. Acredita, papai? Então, agora tá trocando a posição todinha lá. De lá, vai trazer tudo pra cá. Vai arrumar. É isso, a gente só tem algumas horas até começar a primeira sessão, então precisamos arrumar um som até lá. Acompanhe a saga do som. Vou ligar. Põe agora aqui na tomada. Tomadinha aqui, ó. Foi. Tomada. Conseguimos arrumar o som. Esse cara aqui, ó. Salvou a gente. Salvou. Tá puto. Não fala comigo. Tá putinho porque a gente ficou... Quantas horas a gente ficou pra arrumar? Duas horas pra arrumar um som. Agora, a próxima aparição é aqui à noite pro show Stand-up de Guerrilha. Vire à direita na rua Maranhão. Na casa do caralho! Eu vou virar na casa do caralho! Lá, o filho da puta vai e me entra na frente. Tá certinho, corno! Expectativa de com duas sessões? Expectation. Expectation. Ah, expectation? Expectation. Vou falar pra tu, bicho. A primeira, não sei não, hein? 7:30, marcado 7:30. O povo tá em cima. Tá bom, então, vai lá. Recebo no palco o primeiro comediante da noite, Eduardo Jerusalém. Aquele colega, aquela colega que tem aquela risada que parece um chevette de manhã tentando pegar, e a risada é mais ou menos assim. Essa risada ajuda. Uma coisa, mulher bonita, primeiro, segundo encontro, não chupa pau. Tira isso da sua cabeça. A mulher bonita dos pais vai pegar teu pau muito tempo depois. E ela pega, Matheus, com nojo. Ela pega de... A feia, Matheus. A feia, Matheus, ela pega com as duas mãos. Começando em 3, 2, 1. Agora! Eu queria trabalhar no sex shop, porque deve ser muito bacana você ser um balconista no sex shop. Seria um prazer de olhar nos olhos do cliente e falar: agora pegue suas coisas e vá se fuder. E o cliente ser satisfeito. Ah, moleque! A diferença das mulheres daqui para a mulher do Ceará é que a mulher daqui elas não tem bigode. Não tem bigode. E o melhor, elas têm dente. A outra bateu pelo meio de mim! Caralho! Não, eu vou dizer, o Ceará é embaçado! Essa mulher tem peito, ela não tem bunda! Se ela tem bunda, ela não tem.
Você tem peito, tem bunda e tem dente, tem bigode. Agora você tem peito, tem bunda, tem dente, não tem bigode, tem pinto. Sabe, galera, estivemos aqui pela segunda sessão do Café do Mestre em Francisco Beltrão com essa plateia da segunda sessão que foi simplesmente... Bom dia. Estamos saindo aqui do Paraná e eu acho que a gente vai para Santa Catarina. É isso. Então, até daqui a pouco. Valeu. Do bom dia. Daí? Você tá na estrada, meus galos? Bom dia o quê? O que você tá vendo de bom nessa porra desse dia? Bom dia um caralho! Tempo nublado, tão arrebentado, dois shows ontem, vamos de uma cidade pra outra agora, papai partiu São Miguel do Cedro. Vamos que vamos! Toma um cafezinho. Não, é chá de pedido. Louco de prazer, me deixa louco, doido, me deixa louco demais, me deixa louco, doido, me deixa louco de... Esse teu sorriso safadinho, me deixa louco de prazer. Saindo do Paraná em rumo a Santa Catarina. E agora ainda tem mais três shows em Santa Catarina, tá? Dá o pau no cu do gato e chovendo. Chuva! Me deixa louco de prazer, me deixa louco. Me deixa louco demais, me deixa louco, doido, me deixa louco demais. São José do Cedro. Tá dizendo pequenininho, mas bem São bonitinho. José do Cedro, senhoras e senhores, olha aí, ó. Chegando no hotel. O nome do hotel também é Cedro. A gente faz show hoje nessa cidade aqui, ó. Cidade bonita. Bonitinha, bonitinha, né? Descansar um pouco, logo mais... Passar o som e vamos que vamos. Tivemos um acidente de percurso. Olha que merda que aconteceu. Uma pedra. A gente não contava com essa. O show de hoje é praticamente para apagar o para-brisa. Tô indo lá ver a parte agora, lá onde vai ser feito o show. O Ceará foi atrás do equipamento para gravar junto com o produtor. E eu tô indo lá no bar lá para ver o espaço. Agora sim, hein? Ah, papai, olha que menino bonito! Menino lindo, gostoso! E Emerson Ceará. Ê, Biscaia! Olha os caras preparando aqui, ó. Aqui, ó. Tudo aí é o seguinte, o pessoal acha que os caras não se empenham. Vou mostrar essa figura aqui, que ele é simplesmente o dono da bagaça. O cara tá fazendo, é mão na massa. Diz que é o olho do dono que engorda o boiado. Fez rádio. Rádio. Divulgação de outdoor. Outdoor. Funcionamento nas redes sociais. E aí, o resultado, o que foi? Esgotou os ingressos. Casa lotada, papai! São José do Cedro, senhoras e senhores. Pau! Show! Olha aqui. Olha aqui. Chegamos. Chegamos! Já estamos aqui! E daqui a pouco o bicho vai pegar! Essa tá bonita, tá linda! E deu certo, papai? Tá dando! Tá dando? Tá bom! Tá indo sem dar! Aí! Tá indo sem dar! Muito bom! Vai começar mais uma noite de comédia sem dar? Hoje no Biscaia! E você não pode, cara! Casal de 22 anos é uma pegada mais forte? A mulherada tá assim! Nossa! Uma meta, né? Um objetivo.
eu chego lá. Casal de um ano falou, só falta 21. As mulheres batem palma desse jeito. Já os cuecos, os caras estão tudo assim. 22 anos. Se fudeu. Nem transa mais. Mentira, transa. Claro que transa. E nós arrochemos 4, 5 músicas. A véia pegou minha mão, botou bem na tábua da buceta aqui. E nós arrochamos por aqui, só. Todo homem já fez isso, a verdade. Eu já falei isso. É aquele cheiro de tilápia do dedo. Salve, salve, galera! Mais uma apresentação hoje em São José dos Santos, Santa Catarina, com uma plateia incrível aqui no Biscay. Essa plateia tava simplesmente... Foda pra caralho! Muito obrigado a todos pelo carinho, várias coisas. Turma legal que tá acompanhando essa saga do stand-up comedy. Presta atenção. Stand-up de raiz. Aí. Hoje foi incrível. Pauleira. Soco, grito, dedo do cu e gritaria. Amanhã, pra onde a gente vai? São Miguel do Oeste. São Miguel do Oeste. Amanhã continua a saga comédia stand-up de raiz. Pau, acompanhe. Vai! Bom dia, senhoras e senhores. Quarto dia de stand-up raiz. Matando um cafezola pra pegar a estrada. Hoje é o quarto e penúltimo dia do stand-up raiz. Quase fechando essa turnê. Hoje é São Miguel do Oeste. E vamos pra cima. Quando eu não puder mais tocar um punhetão, quando as minhas bolas não puderem aguentar. Senhoras e senhores, quarto dia de stand-up de raiz, outra cidade, qual cidade, pai? São Miguel do Oeste. São Miguel do Oeste. Vamos para Café do Mestre. Café do Mestre. Hoje fazer um Café do Mestre. E é isso. Pau no cu do gato. São Miguel do Oeste, senhoras e senhores. Já estamos em São Miguel. Olha o quarto dia de show. Bonitinha, bonitinha. Da hora, né? Bem bonitinha a cidadezinha. Essa é a bela e formosa São Miguel do Oeste, Eduardo Jericó. Muito bacaninha, muito bacaninha. Vamos bater uma feijuca hoje? Vamos bater uma feijuca, torcendo pro livre. Torcendo pro livre, pô. Não sei quando que vai ao ar isso aqui, provavelmente você já vai saber quem tem... Tá, ganho. Com certeza. Somos o Brasil inteiro hoje é. Eu não, tá? Eu sou incolor. Incolor? Incolor. Chegamos. Dá uma pousadinha aqui. A gente conseguiu o hotel. Mas o hotel, bicho, reservou pra nós um cantinho em outra cidade. Quanto tempo que nós estamos andando dentro do hotel? Nossa senhora, 2 dias. Mano, eu pensei que a gente ia ficar ali. A gente já desceu, virou, subiu. Estamos indo. Vai ter que... pegar canoa, balsa. Olha isso aqui. Chegamos. Hoje o show é ali. Café do Mestre. A receptividade dos caras aqui. Cana. Cana, cachaça, dentro. Pra quê? Agora a gente vai comer. Pronto, a gente vai pro show hoje aqui em São Miguel do Oeste. Foram vendidos todos os ingressos, vai ser show! Valeu! Até mais! Esperando o Ceará, que acho que ele tá cagando.
O produtor veio buscar a gente aqui e olha que bacana, a gente ganhou um agrado aqui na cidade. A gente vai numa barbearia, dá um talento. Eu preciso, será? Não sei se ele precisa. Ele tem uma cerquinha de favela. Esgotou os ingressos. Venderam todos os ingressos vendidos. Tá? A gente ganhou esse presente, a barbearia que patrocinou. E é isso, vamos que vamos. Valeu! Terminamos de cortar o cabelo na barbearia. A menina régua, bigodinho fininho. Estamos indo pro local do show. As vendas, como é que foi hoje? Como é que deu? Deu esgotadíssimo, né, velho? Esgotou, papai? Boa, vamos pro pau. Esse aqui é o percussor, ele e o Rodrigo, que a gente fez ontem em São José do Cedro. São os percussores da comédia no interior de Santa Catarina, pai. Respeita a polícia. Olha aí. Então respeita. Hoje são milhão do Oeste. Stand-up vai estourar! Stand-up comedy de raiz! Próxima aparição de dentro do bar. Valeu! O povo já se conhece teu carro, o povo já sabe, né? Chegamos! Tá muito bom! Tá louco! Bora começar mais um show! Nosso vizinho da puta comprou uma comida! Ah, eu acho. Ele comprou uma comida pra colocar na escola de samba. Eu nego, amigo. Se você não fala, já te vou dar na igreja. Mas eu curti. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Muito obrigado, senhoras e senhores. Senhoras. Porque depois que você fica velho, você se arrepende, se arrepende. Você vê a mulher passando na rua, você se arrepende. Então você fica velho, você fala, você vê aquela pessoa que você tocou uma, você fala, tia Carmen. É isso. Quando eu era caralho, sua vez eu bati a punheta pra Hebe. E ela já tinha morrido. Salve, salve, galera! Estamos em São Miguel do Oeste, São Miguel do Oeste, Café do Mestre, com a plateia que foi simplesmente... Muito obrigado, São Miguel do Oeste, foram incríveis, incríveis. Senhoras e senhores, acabamos aqui em São Miguel do Oeste. Foi incrível. No Café do Mestre. Amanhã partiremos para o último show da noite. O último stand-up de raiz. Desse ano. Então, amanhã é Xanxerê. Xanxerê. É isso. Muito obrigado e até a próxima. Valeu. Apresentamos a partir de agora. Bom dia! Quinto e último dia da nossa maratona stand-up comedy de raiz. Nós estamos indo agora para Xanxerê, lá no quarto do Emerson, falar com ele, ver se ele já tá pronto e pegar a estrada. Valeu! Bom dia, senhores. Acordamos assim, estamos muito dispostos para o último show da turnê. Dispostíssimos, vamos para Xanxerê. 200 km daqui, eu só preciso de um café para assistir meus lives. Quinta e última apresentação dessa temporada stand-up comedy de raiz. Até daqui a pouco. Valeu. Cachorro. Aí, ó. Olha o que um café faz na vida do homem. Tomou um cafezinho, tô preto. Café transforma as pessoas. É isso. E... show ontem foi bem bacana, foi incrível. Show ontem foi incrível, cara, foi muito legal. Plateia animada, mega produção. A produção tá de parabéns, foi bem legal. Se tivesse aberto segunda sessão, a gente tinha colocado segunda sessão. Isso aqui é pra dar audiência, ó. Mamilos. Mamilos sempre são polêmicos. A gente volta daqui a pouco da estrada. Valeu! Cheirei.
Diz que o certo já é hotel e o som já passou sonho, então tá tudo ok. Tudo arrumadinho. Vamos olha lá. Aí, cara, vamos fechar com chave de ouro, tá tudo pronto. Deus no comando, Deus na guia. Vamos lá. E vamos. Amém. Até daqui a pouco. Acabamos de chegar, depois de 3 horas e meia de viagem, em Xanxerê. Estamos em Xanxerê, estamos chegando no hotel aqui agora. Xanxerê. Chegamos em Xanxerê, mudança de plano. Antes da gente ir pro hotel agora, antes de entrar no hotel, a gente vai lá para passar som e luz. Tem que fazer a passagem agora para não dar problema, BO, à noite, né? Buscou pão, porque a voz já tá indo pro pau, bicho. São 6 shows em 5 dias. É isso aí. Vamos que vamos. Tá com a vozinha, né? Eu perdi a voz já. Não, vai fazer alongamento, aquecimento de voz e vamos que vamos. Até daqui a pouco. Vamos passar som. Tô um pouco ofegante, porque ele falou que era 700 metros. Mas de carro. A pé dá 3 km. Cara, a gente tá andando. Já desistiu na metade do caminho, falou, vamos voltar pra pegar o carro. Não dá, bicho, já tá na metade do caminho, tá longe pros dois lados. Depois de 15 minutos caminhando, ó lá. Chegamos, pai. A gente faz mais um lá, lógico. Olha que bacana. Beijo, até mais. E agora aqui, ó. Chegamos, ó. Aí, eu deixei desligado as luzes aqui para nós testar a luz por lá também, beleza? Acho que tá legal. Maravilha! Tá lindo! Stand-up comedy de raiz, senhoras e senhores, olha aí, ó. Só o dono da porra toda aí, ó, trabalhando com a gente aí, ó. Ah, filho, aqui ó, o foco de luz pode vir aqui no pedestal aqui, ó. Ó o foquinho, ó. Stand-up comedy de raiz. Por que stand-up comedy de raiz? Foi uma história que eu, será, começamos a resenhar no carro. Pô, por que não fazer um circuito de show saindo do cotidiano? Será que tá voando? E voando literalmente? Não, voando ao pé da letra. Fazendo show em todas as capitais, em teatro. Show em teatro, povo sentado pra assistir, é fácil. Quero ver ir pra bar, boteco, que não tem tradição de assistir show de comédia. Eu falei, pô, então aí tá a ideia de montar um stand-up de raiz, porque no começo era assim, a gente fazia em bar, em pub, em boteco. Que é da onde é a origem do stand-up. O stand-up não foi feito pra ser feito em teatro. Foi pra ser feito em bar, em pub. Aí se popularizou, tomou uma proporção. E tá bom, graças a Deus, a resposta tá muito boa, né, Xeripó? É isso. Quando a gente passa, a resposta tá bem boa. E acompanha a saga de hoje. Xanxerê. Xanxerê. Turma, não sei se vocês acompanharam a chegada do nosso hotel, mas a gente dos corredores pega sempre esse final. Sim. Ah, foda-se, tá aí. Faz um hotelzinho. Vamos fechar aqui.
Isso aí, galerinha! Indo pro último show da temporada do Café do Mestre aqui em Chancherê. Próxima chamada nossa lá de dentro do bar. Valeu! Café do Mestre, senhoras e senhores, último show da turnê. Café do Mestre. Raiz. Você que é do Brasil todo, que você tá no canal no YouTube, quando vier pra Santa Catarina, pra região, tem que conhecer o Café do Mestre. Mas deixa o carro no hotel. No hotel. E vem a pé. Vamos lá, vamos ver a casa lá, vamos ver a casa. Vai deixa eu contar esse vídeo, senão eu vou poder beber hoje. É, que chato. Na casa não fornece. É. Esquenta não, acabando nós vaza. Musiquinha ambiente? É. Tá rolando aí? Hã? Chega pra mim falando bem assim: Jericó, pra você conquistar uma mulher, você tem que agir de forma simples, porque as mulheres são simples. Sim. Tamo junto, amigo. É, o sim dele, o sim dele no subconsciente do teu cu. É difícil pra caralho conquistar uma mulher, bicho. É muito difícil. Pra vocês terem uma ideia, eu sou um homem considerado homem ventilador. O que é um homem ventilador? O homem ventilador, ele fica a noite inteira encostado no balcão, ele fica assim na balada. Tem uns que sentam na cara da gente assim, ó. Sentado e bate do lado delas. E você tá aqui. E elas não respeitam a gente, não. Você tá embaixo, elas estão aqui. E você tá aqui. E você tá lambendo, você nem combinou de lamber. Você tá lambendo. Salve, salve, galera! Estamos em Chancherê, mais uma noite de comédia stand-up, stand-up comedy raiz, Eros Ceará, Eduardo Jericó, Café do Mestre, Chancherê, com essa plateia que foi simplesmente... Acabamos, Jericó, a turnezinha incrível. Obrigado, irmão. Não, ficamos devendo o final do show de ontem, porque o cabaço não carregou a câmera. Oi do caralho. Obrigado, Chancherê. Cinco dias, seis shows. Foda. Rodando onde stand-up não vai. Não tem teatrinho com ar-condicionado, pai. E camarinzinha na quiçaça. Todos, obrigado, Café do México. Obrigado a todo mundo que de Santa Catarina que foi no show. Obrigado. Biscuit. Labiscaias, restaurante Labiscaia, obrigado a todo mundo, Trentinho, obrigado ao Rodrigo, a todo mundo aí. Show! Até a próxima, continue acompanhando o canal, seguindo, dando like, joinha e blá blá blá, blá. Em breve vamos aí, ó, pro Nordeste, vamos pro Centro-Oeste, vamos fazer isso girar. Fica bem. Abraço.